Record Digital está aqui na Faculdade de Direito, mais uma vez para acompanhar a defesa do jovem Ernesto Cordeiro. Ele que é licenciado em História pelo Instituto Superior de Ciência da Educação de Benguela e Sede, em 2013. E neste mesmo ano ingressou na Faculdade de Direito. Hoje vamos acompanhar a sua tese de licenciatura. Acompanhe-nos. O respectivo júri é constituído pelos seguintes professores: Dr. Moisés Chachilombo, primeiro vogal; Dr. Fernando Mendes Matoca, segundo vogal; Dr. Celestino Valente. Ernesto Armando Cordeiro, o nosso candidato, aspirante a licenciado em Direito. O nosso trabalho de fim do curso tem como tema a problemática da cultura jurídica no Estado-Comunidade de Angola. Falar da problemática da cultura jurídica do Estado-Comunidade de Angola é nos remetermos em duas vertentes principais. Estamos a falar da cultura jurídica interna ou profissional e da cultura jurídica externa ou popular. Depois de lido e discutido o trabalho de fim do curso de licenciatura, o júri decide atribuir a seguinte classificação: que 20 é impossível na Faculdade de Direito, mas um 18 ele merece. 16 valor, nota de trabalho escrito. 16 valor, nota de defesa. E nota final, 16 valor. Por acaso, o Ernesto é um dos nossos colegas mais inteligentes. O verdadeiro direito começa agora. Bom, novos desafios se abrem. Sucesso, sucesso e sucesso.